Olá pessoal, tudo bem? Tô gravando, fiz a poda naquela rosinha do sol. Fiz a poda nela e plantei. Daí ó, como que ficou. Ela tá até tem uma florzinha. Vamos ver como que vai ser o desenvolvimento dela, né? Ela tava muito espalhada, tava muito grande, começou a da cochonilha, eu achei melhor fazer, tá podando ela, mas ela tá tão bonita. Vou mostrar outras plantinhas minhas. Ah, essa aqui dá uma florzinha bem bonitinha. Minha Francesco. Essa aqui é o meu jardim da frente. A rosa do deserto tá pra florir. Vou mostrar a flor quando sair. Ó, como que tá. Agora ela tá toda caída. Essa daqui, ó, também dá uma flor muito bonita. Branca. Agora ela tá sem folha, tadinha. Olha aqui onde acabou brotando a Francisco, escondidinho aqui. A natureza, né? De Deus que vai nascendo mesmo. Olha aqui. Orelhinha de coelho. Uma passadinha pra vocês ver como que tá no jardim aqui da frente. Minha menininha. A florzinha desse aqui ainda tá. Ó, esse vasinho eu acabei de fazer. Que bonitinho que ficou. Plantinhas. Uma pata de elefante. Esse vaso como tá bonito. Essas folhagens. Aliás, como é bonitinha branca. Assim que tá no jardim aqui da frente de casa. Umas plantinhas. Vídeozinho rápido. Olha aqui onde eu joguei umas folhinhas, como que já tá brotando. Quem não conhece o canal aí se inscreva, viu? Pra ajudar no canal. Muito obrigada, Deus abençoe.